galera, isso está afinal. What the heck? Wow! What amazing chair! Magic! Um carinho! Oh my God! You missed me! Que é assim, se eu só falhar, como ela faltou, a o pessoal vem. What the heck? No começo ela tem resistência. Wow, still a minute. Agora, Ele teve 9 dias de atestado. tem aquele lugar assim, vai no lugar ali, manda Michelle. Quem não tiver nenhuma pergunta, pode. É assim, quem fica doente, o atestado, ele só justifica a ausência, mas o aluno tem que fazer trabalho nessa ausência. Ele fez, tá aqui, muita luta que ele queria fazer. Aí a Fabiana, que é a mediadora dele, ele gosta, bem assim, a relação com ele, aí fez tudo. Agora eu vou corrigir para poder tirar os autos. É, então, o vídeo Subscribe. Subscribe button. Patrick.